hardcore team deathmatch. Make the theater yours. Taking the lead. Caramba, tava quase. Toma por aí, cara, tu. Opa, olha que sorte do caralho. Não vou quase da minha equipa, foda-se, há sempre um filho da puta da minha equipa que mata. Hostile care package inbound. Hostile UAV circling. Departing holding area, inbound suite.
Nice work, Black Ops. 3 strike teams, și 3 shoppers, 55 gold.